Ok, não sobraram muitas pessoas, né? Mas no final, o que importa é que a gente derrotou a baleia e, como eu disse, era a fagulha que precisava para a gente ativar nosso avatar profano novamente. A câmera ainda está de pé, mas ainda assim ela foi derrotada. Esse aqui, né? Vamos colocar aqui. Deixa eu dar pra invocar espírito aqui. Não tem problema, não. Deus baleia. Não ganhei nada por derrotar a baleia, como era de se imaginar. Só na minha cabeça eu escrevi alguma coisa. Boa, aqui já pode encher de espírito de novo. Você é o Uscular que gosta de defendendo no mapa custom. Tem potencial. Vamos lá. Unleash Mas o que undeath. vai acontecer é que eu vou perder. Pera Bring aí. war. Zanga com sono. Nem marcha, só coisa pra ajudar ali, né? Então vamos vir pra cá mesmo. Você a gente vai atacar aqui com a cara e com a coragem. Aqui derrotou uma baleia, isso é tranquilo, velho. Você vai atacar o Imambu. Aliado do Marcos Wolfhard, não tem problema. Aparentemente o Imambu derrotou. Ah não, mas a monstra está viva ainda. Achei que tinha derrotado. Yours is power I follow. Na verdade, põe a dança primeiro. Dance and dance macabre. Temer. Vai subindo aí. Mal, mal. Vai ficar aí mesmo. Sadako, o bastião. Posso colocar pra você que ficaria na temática dos cultistas ainda. Eu acho que vai ter que ser bruxo mesmo. Tá, vamos fazer o de Uscular primeiro que vai ser o mais sofrido, velho. Aqui ele tem o morteiro, não tem regimento animado de morteiro, pelo menos é só habilidade, então só vai ser só um uso. Só tem a magia dos transportes para se preocupar e um canhão dos infernos. Fora isso, a gente está tranquilo. Quer dizer, tranquilo para os parâmetros de enfrentar dois do caos, né? Que é 2% tranquilo. Essas batalhas aqui eu aprendi de difícil. A gente tem que ver quais são os benefícios que ele ganha por cada ponto. Então, tipo, 10 de armadura não atrapalha tanto. Aqui atrás, velocidade é
bem estranho que tá mais zero, mas enfim, então não atrapalha também não. Liderança 10 também não atrapalha muito. Mas... Só são esses, na verdade, né? Liderança 10... Resistência feitiço 10%, esse aqui pode ser atrapalhar um pouquinho, velho. Mas esse é o que tá mais longe. Recarregar a habilidade mais 15, esse é complicado, velho. Porque eles vão atirar bem mais rápido. A gente pode começar tentando pegar esse do... Maduro ali, velho. Seria muito bom se o bônus viesse pra mim também, né? Pra ele destruir alguma coisa assim. Wind and fire! Mortals quail! Claro. At once, Sylvania rules the night. I move swift. Pra pegar até level 4. Eita, que o Astra Cacó já tá me martelando, literalmente. Aqui. The Plague Lord's servants. Praise the Dragon! Vou quebrar aquele portão ali, vai. The Celestial Faithful! Pelo menos do caos pode ser um pouco duro às vezes. Naturally! Caramba, gente, calma aí, mano. Deixa eu chegar na cidade. Minds as one. Deixa eu ver se eu tô tirando as escadas. Eita, feita, feita. Tá, essa era a única que eles tinham. Porque ele tinha rastreado. Seeking cafés, foam! Eu quero as casas não funcionam direito nesses mapas, né? Seria muito útil se funcionasse. É, acho que ele vai rolar atacar os Kulak não, e não com um exército só. Primeira derrota de Mao Zedong, eu acho. Finalmente achou um objetivo a essa altura. Né? O problema é que o próprio Zhang Jiao criou. Sempre citar o Zhang Jiao pra fazer a campanha, mano. Peso pesado, então. Era pra
você tá subindo ali, mano. The Celestial Faithful! Thoughts in harmony! Estamos esperando na porta, a gente grande, né? Esse também tá me acertando mesmo olhando assim. Tem dois gente grandes esperando na porta, velho. Bom, difícil, hein? Esse cara tá muito pro player nesse mapa aqui, velho. Tô gostando, não. Tá, vem pra cá, ninguém precisa dessa ajuda. Já mataram meu bichão, já. Meus monges. Eu tenho muitas outras coisas. Cavalaria. Cadê esse bacamar suportável? Eu salvo vocês. Ele tem bastante magia, até. Pra gente talvez flanquear com os monges aqui. Esse Brew aí tem que ficar chato também, né? Tendo perfurante pra você. Segundo que o monge tá vindo, a invocação também tá quase aqui, velho. Só tem invocação aqui e acabou ali de frente deles. Agora sim, vamos soltar essa invocação. Só isso aqui pra segurar esse cara aqui. Agora acabou. 100%.
esses caras aqui. Aquele pertinho também tem cura, eu sempre esqueço. Né? Onde ainda temos defesas ou defensores. Sim, não foi fácil, com certeza, mas rapaz. Move as wind. Sinistro, tá? Cidade que demora não, mano. Tem o cara do reforço, né, que eu não vou pensar nunca ele, mas se por acaso, se minha cavalaria que tiver afim, com muita vontade, quem sabe. Esqueci totalmente desse cara aqui. Essa ponte ia ser pica, tá? Tira a velocidade deles. Quem tá me atirando, velho? Perdão, os caras desse aqui com fome, melhor sair fora, velho. Beleza, pegamos uma velocidade muito boa pra defender agora. Só chutar esse maluco daqui. Acho que ele tá em guerra com o arco, inclusive. É, o arco vai matar ele. Já era, o assassino conseguiu superar na força bruta a maldição do mão de ferro. A carne que ainda não tinha virado pedra, agora virou carniça para o urubus, já foi tarde. Derrotou o Astragote Mão de Ferro. Duração do efeito mais 10% para feitiços de rachute, de fogo e metal. E mais 10% de alcance de efeito para esses feitiços. Essência feitiço mais 15%. Bom, bom. Bats and wolves gather. Esse aqui pode tirar, guarnição deixa, esse aqui coloca. Aqui vou fazer esse daqui, esse daqui também. Bring me flesh to craft. Não sou monge dos garimpeiros de Barbacinha do Warhammer 3? Ainda não. Nem sei se vai lançar, pra ser sincero, mano. Pode colocar causa pavor, pra ver se os caras correm. E põe esse aqui. Ixi, tô sem dinheiro, hein. Soon I'll be all powerful. They will serve. Só para recuperar o que eu perdi aqui, que eu acho que foi... Não sei o que foi, na verdade. Fantasma? Enfim, pega outro desse aqui, velho. Bring me. Tinha o seu cerco, né? Vai ser muito mais difícil que o anterior, na minha opinião. Se bem que não... o problema mais aqui é os Atan em si, né? O resto eu acho que não tá tão problemático assim. Eu tenho que alcançar essas três artilharias dele também. É cidade, né? Obrigado. Ok.
Deixa eu ver um ponto mais fácil de aglomerar eles pra gente sair na porrada aqui. Normalmente sempre ataco por esse daqui, né? Talvez seja o caminho mesmo. Deixa eles cometer um vacilo de artilharia, a gente dá a volta e pega com esses daqui. Mas você que tem espreitar, acho que você pode ficar até aqui atrás pra pegar a galera ali desprevenida. Você escondeu a artilharia, amiguinha. Lá atrás. Sua função dar uma parada nessa batalha é fazer o que minha cavalaria faria se eu tivesse uma cavalaria aqui. No instante, vai pra cima e baixo no que se mexe. Peguei um ligeirinho aqui, mano. Ligeirinho, pega. At once! Swiftly! At once! For Isabella! Você não tinha essa habilidade. Eu chequei. É, acabou a artilharia agora, gente. Faz o que eu precisava para acabar a festa. Artilharias neutralizadas 100%. E aí, como todo anão do caos, né, perdeu a artilharia e desistiu da batalha. Para que continuar lutando?
só ocupar de volta. Operação Cruel. É muito irônico que Zatão Cruel, um dos seres mais cruéis da história, tenha sido assassinado cruelmente. De fato, com quem com ferro fere, com ferro será? Derrotou o Zatão Negro. A chance de encontrar carta de magia é mais 40%. Alcança mais 15% para a unidade de artilharia do próprio exército. Bom. Nunca duvidei, né? Só um pouco. Quem mais falta? Você não faça nada. Undeath Ascendant. It is night. Certo, certo. Aqui já tá tudo full, os portões pelo menos, né? Acho que quebra esse final aqui, velho. Tem muito cara que arremessa essa pedra, mas. Pouquíssimos combatentes aqui em cima, velho. Tem que fazer milagre, velho. I am ready. Cara, pior que essa artilharia nem lançava muito projétil, era só muito forte mesmo. E fora um alcance que era ridículo. O que mais pegava. Tá fugindo porque tá em guerra com o Arkion. Você vai morrer. Eu te alcanço, jovem. Eu poderia resolver automático, com certeza. Mas né, é uma defesa de portão, não tem como eu dizer não. Por mais que eu acho que eu vou perder lutando manual isso daqui. Vamos ver. Vamos ver o que pode ser feito aqui. Normalmente eu gosto de defender esse ponto aqui, véio, pra aproveitar melhor os pontos. Aí eu coloco fechando esse ponto aqui que é o mais próximo que tem. Com duas torres de 900 aqui, sobrando 200. Se eu trocar pra essa, dá pra colocar outra torre aqui. Posso trocar tudo de um lado só, né? Posso acomodar um pouquinho a vida deles aqui. Eu coloquei esse cara para jogar pedra na cabeça de quem chegar perto, né? Vamos ver, vou fazer, tentar fazer a defesa aqui multinível. Coloco dois caras aqui para jogar pedra e chegar perto. Dois aqui para jogar pedra e chegar perto. Zumbis no portão. Talvez dê pra defender até a muralha, velho. Não, vou deixar assim por enquanto. Esse aqui é minha defesa de primeiro nível. Se eu deixar o lanceiro aqui embaixo, esse daqui, vou ter esse daqui. Acho que também já ajuda aí pra resolver a situação. E se por acaso... Preciso só de alguém tiver essa torre aqui. Se por acaso eu precisar de... defender aqui atrás... Essa galera fica aqui de prontidão. Eu quero deixar meus Revenant à mostra pra não tomar tiro do porteiro. Acho que vou até colocar esse aqui pra barricada, normal. Aí eu posso colocar esse cara aqui pra jogar pedra. E aqui também. Sobra 500 exato pra fazer o quê?
colocar uma torre aqui desse lado para ajudar a muralha. É isso, vamos ver se vai dar bom aí. Primeiro passo, derrubar um morteiro. Isso é engraçado, tanto de pedra que vai voar na cabeça desse maluco aqui, velho. Fica vendo. Mas a pedra eu tenho, sobra. Esse porteiro é o rio para destruir por área, mano. Esses carinhas chatos me atrapalham aqui. Se esses caras tivessem que ir embora pra ajudar, também seria bom. Estou meio perdido o que tô fazendo. Pra subir na muralha aqui, mas acho que eu consegui agora. Preparar as pedras. Dando um morcego lá, mas tá rolando uma guarda em cima do negócio. Só pedrada. Você veio aqui ajudar a bater esse cara aqui. Acho que eu tenho que contestar a parada aqui, né? A fileira dele está quase morta. Tem atrocidades aqui com esses dados de fogo que eu dou dor de cabeça. Vou gastar a munição que falta neles aqui. Isso ajuda alguma coisa. O bichinho é forte, velho.
Primeiro nível de defesa caiu. Né? Agora a gente conseguiu matar bastante gente até. Eu tô duvidando. Acho que pro nível 2 tá tranquilo, sem morteiro que eles não têm. Agora é só lapada. Primeira coisa é derrubar esse lamaçô aqui. Poderia ter descido essa galera pra ajudar? Poderia, mas né. Vou deixar a defesa por nível do jeito que ela estava. Essa retaliação de corpo a corpo também machuca. Linha de defesa caiu. Que vem as próximas. Então, aqui não tem morteiro, vocês podem ir mais pra frente aqui. Tá mais seguro. Vou pegar aquele touro ali, velho. Rapaz, cheio de vontade, Torinho. Acho que os morcegos estão atrás dele. Muita picanha pra morder, filho. Alguém chegou aqui, hein? Lamaçu corajoso. Sem arranjar nada aqui. Tá de novo na ponte aqui ou não? E viu sem taurina.
Estamos na pedrada já. Aqui é assim, mano, é poucas. Vê se eu mato ele direito agora. Cercar de todo lado possível. Assim. Estou mandando um ataque pesado aqui. Bobeiros. Segura, segura. Quebra um recado aqui, né? Não tem problema, não. Tem os Revenants esperando vocês aqui. Ainda. Belíssima defesa de Deus. O detalhe, planejadinho, bonitinho, ó. Fino, senhores, finíssimo. Pô, os caras de pedra é bom, mano, pra defesa. Eu subestimei, confesso. Eles são muito bons. Pena que eu não usei eles no começo da campanha, né? Teria ajudado bastante. Vocês não vão matar esse cara do inferno. Ok, vamos pegar aqui reposição pra guarnição. Vai seguir firme e forte. No level 5 do bastião. Tiver aqueles guarda-leão lá de sangue, vixi. Tem pra ninguém, mano. Agora a gente matou acho que 3 full stack dos Anéis do Caos, né? Do Zatan. Deve ter pelo menos mais uns 3, 4 aí perdido. O tanto de cidade que ele tem. Exército de Saigor em Norska? Mas aquele Saigor de Norska só tem um, né, do mod. Eu disse que aquele mod só funciona para pro Trog e pro Ulfric. Nenhuma facção de mod funciona. Eu tô até brincando com uma facção daquele mod que lançou essa semana dos Norskan lá, que tem diversos senhores novos. Mas não tem esses bichinhos, infelizmente, para recrutar. Coisa que eu espero muito que venha quando tiver reward de Norska, né? Que é você poder recrutar todos os monstros que você caça. Acho que seria o mínimo. Só pra começar. Aí esse senhor de Norska que eu tô jogando, ele em teoria é um senhor de Norska, mas não é. Porque
que ele tem relações positivas com a ordem. Ele não cultua os deuses do caos, ele cultua os deuses dos homens. Do sul, no caso, né? Porque é dos dois homens. E boa parte do dinheiro que a gente ganha é vendendo peixe. A princípio parece muito meme, mas é bem legal, viu? Aqui não tem mod de tradução pra ele, aí quando eu uso esse mod das facções de Norsca, todas as facções de Norsca ficam sem nome. Aí tem alguém que tem que fazer um submod de tradução lá na comunidade. Eu espero que façam, né? Que senão... vamos ter problema. Que é o mod que eu queria deixar na coletânea para sempre agora, pra Norsca ter um peso na campanha. Level 4 essa bagaça aqui já. Para evitar dor de cabeça. Pode matar isso aí, não tem problema não. Eu já substituo por um desses daqui. Eu não sei como eu não tô level 50 ainda com ela, mano, pra ser bem sincero. Põe reanimada da Desmorte. Aqui. Faz aqui no ferrado seus amiguinhos. Vou jogar corrupção vampírica no Archeon. Eles vão servir. E eu viro pra cá, pegar a última cidade que falta. Zanka, vem pra cá. Neferata was right. Vem pra cá. Yes, my lord of death. Sujo. Eita. I bow only before dragons. Level 5, né? Yes, my sire. Tá muito diferente para o Arx. Drink them dry. It will be done. Tá mexendo tempo pra ajudar lá do outro lado, velho. Você vê que o caldo já tá contido. Undeath Ascendant. March! Who wishes the red kiss? Pra fechar seu exército, vamos pegar o quê? Os dois disso aqui, velho. Esse negócio de Raven, a gente tá no lugar daquela dali que vai compensar bem mais pra mim. Eu sei que tem uma cidade aqui que eu mudei pro level 5, que acho que foi Shangyu, né? Perdi. Shangyu tá level 5. Eu queria liberar essa carruagem aqui, velho. A carruagem e o guardião do submundo. A gente deixar o dinheiro para o próximo turno, talvez. Expand Sylvania's borders. É melhor. Acho que esse Gnomer também não vai ser uma ameaça pra gente, então vamos deixar eles quietinhos aí. Não quero aprender a atacar eles não. Perda de tempo. Dedicar nossas forças para a coisa mais importante.
esse dinheiro aí, velho. Seja lá quem for essa facção 21 e 22, velho. Sempre demora muito na vez delas. Despertador pra hoje, né? Nem pra amanhã. Já vou ter que ir me vir. Amanhã ainda é dia de labuta. Hoje eu abri live um pouquinho mais cedo, mas tive que resolver umas coisas antes. Acabou me dando. Quem veio junto? Uma amiguinha do Zatan. Tá bom. Tá aí o ataque que eu não tava esperando, vindo de Nippon. Só a chegada desse Nurgle que eu peguei o vírus de gripe mais forte do mundo, né? Porque já vai dar uma semana que eu tô melhorando ainda. É foda, velho. Se você é um adepto de Nurgle, você é abençoado. O Tigeda morreu. Só pra não esquecer de fazer isso quando for jogar novamente, já deixa eu vir aqui em Shenyu. Tá aqui level 5. Pacote proibido de Xian Yang. É protegido por véus mágicos ao olho nu. Grandes pavilhões cheios de energias necromânticas estão aqui para vigiar Katai através dos íons, enquanto seus mestres da Desmorte continuam para planejar o seu esquema. E esse daqui também, que é a Portão do Nether Uivante. Os próprios ventos gritam com uma miniatura de portal da pós-vida, conforme ele se abre numa uma estrutura profana. Espíritos e outras criaturas fantasmagóricas convergem sem fim e atravessam para a realidade em um grande espectro de luz.